Vamos com informação ao vivo até a beira-mar. Há pouco aconteceu um acidente, infelizmente, né? A Kelly Borges vai trazer detalhes sobre ele agora. Inclusive, tem um guincho manobrando atrás dela. Oi, Kelly! Acabou de chegar aqui, viu, Polito? Já vou mostrar a cena para vocês e também já ir contando o que, que aconteceu. Nesse momento, esse guincho está estacionando para fazer o resgate, né, desse veículo que está aqui na pista central. E esse veículo, na verdade, ele está muito danificado, tanto na traseira quanto também na parte da frente, porque ele acabou sendo mais prejudicado mesmo. A dinâmica do acidente, segundo a guarda municipal, foi a seguinte. Um ônibus estava trafegando por aqui, também na faixa central. Segundo o motorista, e esse ônibus estava com passageiros, felizmente ninguém se feriu, esse motorista contou que ele estava olhando muito para frente do horizonte, ele não estava olhando nas proximidades dele. E ele viu que a beira-mar estava limpa, estava tranquila. E de repente, quando ele percebeu, o veículo da frente, que é esse que está aqui parado, que vai ser guinchado nesse momento, freou. E com isso ele não teve o tempo suficiente, o espaço também, para evitar a batida. Só que aí, com o impacto desse ônibus na traseira desse veículo, o veículo acabou batendo em um terceiro, que já foi retirado daqui também, assim como o ônibus, e por isso o trânsito não está tão congestionado quanto poderia, porque embora a faixa central ela está interditada, as outras duas estão funcionando e o trânsito está fluindo. Então esse acidente aconteceu às 11h50 da manhã. Vocês percebam aí, a motorista não estava aqui, agora ela chegou, está fazendo fotos ali do veículo dela. E foi o único que não conseguiu sair daqui da pista, porque ele é todo elétrico. E aí eles não conseguiram, então, fazer a execução e a manobra aqui suficiente para retirar ele da pista, para evitar esse pouco de congestionamento aí, que tá, porque os motoristas, obviamente, estão passando aqui com mais cautela, lentidão. A guarda municipal colocou a viatura ali, inclusive, para fazer esse primeiro alerta para esse motorista, que ele precisava sair, né? Ele precisa sair dessa faixa central, acessar ou à direita ou à esquerda dele para continuar o caminho, a trajetória que ele precisa fazer. Mas daqui a pouquinho já vai ser resolvido, né, Polito? Chamando a atenção esse líquido verde que está ali na pista, eu até perguntei do que se tratava, me disseram que é do radiador, então está tudo sob controle. Agora eles conseguiram ali liberação, inclusive para esse guincho vir na contramão de direção para ficar mais ágil esse atendimento, e ele vai ser guinchado, retirado daqui e logo, logo o trânsito vai estar normal. Mas a gente percebeu, porque nós estávamos vindo justamente nesse sentido, né, de acessar a beira-mar, sentido o centro da cidade. E a gente, embora estava encontrando um pouco de lentidão, não estava ainda congestionado, justamente porque tem dois fluxos ainda acontecendo, né, duas pistas liberadas, então não deu para sentir tanto impacto. E logo, logo vai estar fluindo normalmente, a faixa central também vai estar liberada.